Olá pessoal, tudo bom? Olha eu aqui de novo para a gente fazer mais um vídeo junto, muito legal, falando sobre mitos e verdades. Só que dessa vez a gente vai falar sobre mitos e verdades em relação à pelagem desses camaradinhos aqui, da raça Shih Tzu. E eu trouxe uma bebê fêmea como modelo aqui, muito exclusiva, porque ela é piratinha, pessoal. Tá? Os piratinhas são aqueles que não nascem com a marcação simétrica, nasce só com esse tapa-olho aqui, ó. Parece um tapa-olho de um pirata, né? A gente chama assim de piratinha. Então, olha que linda e exclusiva que é essa bebê. Uma bebê que já está com mais idade do que os bebezinhos que eu utilizei como modelo no outro vídeo. Por isso que vocês estão vendo assim mais peludinha. Então é legal que a gente vai falar muito agora, ela vai ficar aqui me acompanhando. Pra gente falar muito sobre coisinhas que todo mundo imagina sobre a pelagem, na verdade é outra. Então a gente vai esclarecer, tá? Antes eu quero pedir você que está chegando agora, caiu aqui de paraquedas, está gostando do nosso conteúdo? Então, gente, tem muita coisa legal por vir, então você não pode deixar de se inscrever aqui, tá? É quase obrigatório, gente. Você tem um cachorrinho, você gosta de cachorrinho? Tem que estar inscrito, tá? Acrescenta esse canal aqui na sua lista que eu tenho certeza que vai fazer toda a diferença. E se você não tem cão, acompanha a gente também, porque eu tenho certeza que você vai gostar de muito conteúdo, vai gostar de olhar aqui nossos cães, a gente mostrando a rotina do canil e dando várias e várias dicas, tá? De vez em quando a gente fala algumas curiosidades também. Bom, pessoal, vamos lá, vamos começar. Primeira dúvida, Léo, é verdade se cortar a pelagem do Shih Tzu, ela muda, né? Se a gente tosar o cão, muda a pelagem. E aí, verdade ou mito? É mito, pessoal. Não, não vai mudar porque você tosou. Ah, Léo, mas eu tinha uma Shih Tzu, eu tosei e eu percebi que mudou, ficou totalmente diferente, a pelagem ficou mais grossa, mais isso, mais aquilo. Não, pessoal, se mudou depois que você tosou, é porque já iria mudar, tá? Porque simplesmente cortar esse pelo não vai mudar a estrutura do fio, né? Essa estrutura capilar, de como é formado o fio, não se muda assim cortando, não. Às vezes um fio maior, ele tem um peso a mais, um caimento melhor, então fica com aquela aparência de mais liso. Aí você corta, ele dá uma leve ondulaçãozinha, mas não mudou a estrutura. Se você deixar crescer novamente, vai ter peso e vai ficar com aquele aspecto de pelão. Às vezes dá uma impressão também que encorpa mais, né? Que fica com mais pelo, que aí às vezes você tosou um cão que está muito quebrado, então ele tem um volume maior aqui, mais próximo da raiz, e as pontas estão todas quebradiças, uns fiapinhos. Quando você corta, sim, vai dar aquele aspecto que encheu. É igual se você for cortar seu cabelo, que está grandão na cintura aqui, mas está só uns fiapinhos. Quando você dá aquele corte, não parece que encheu? Mas só cortou, só cortando, não tem como ganhar novos fios, entende? Mas tirou aquela impressão de cabelinho ralo. Então acontece isso com Shih Tzu também. Às vezes a pessoa acha que o volume ficou maior, mas por isso tudo que eu comentei agora. A coloração também é aquela questão de cortou, ah, clareou. Não, o fio não clareou. Você expôs mais a raiz e o pelo da raiz já estava mais claro, né? Então depende muito da genética. Ah, Léo, mas eu tenho fotos dele e quando ele era mais novo era muito lisinho, agora está até ondulado. Então iria mudar. De alguma forma iria mudar, porque eu já tosei vários e vários cães, isso depende muito da linhagem. E aí deixei crescer novamente, o Spark foi um que vocês acompanharam aí, ele por muito tempo peludo, a gente já chegou a raspar o Spark, cresceu novamente, continuou muito lisinho. Então não vai mudar a estrutura do fio, tá? Isso é mito. Léo, comprei um cãozinho dessa raça. Eu tenho que escovar constantemente, é verdade isso? Verdade, pessoal, tem que escovar. Então, se você não gosta de escovar, não quer ter esse trabalhão, tem que tosar, né? Ou adquirir uma raça que não tenha muito pelo. Porque o Shih Tzu, se a gente não escovar, ele embola com muita facilidade. Então, isso é verdade, tem que escovar sim. Nessa raça me falaram, Léo, que a gente sempre tem que usar máscara ou condicionador quando dá banho, é verdade? Sim, pessoal, verdade. A gente tem que usar porque o pelo do Shih Tzu a gente compara assim ao cabelo humano.
Então a gente não usa só shampoo como a gente faz no Spitz alemão e outras raças de cerdinhas mais curtas, né? Como Pug, o Bulldog. Não, esse cão aqui ele tem um pelo diferenciado, que ele tem uma pelagem longa. Então a gente tem que sim usar condicionador. É verdade. Léo, e outra coisa, é verdade que o pelo não para de crescer? Cresce constantemente, é verdade? Verdade, mais uma verdade aí. O pelo do Shih Tzu, aquele Shih Tzu que tem uma boa genética, o Shih Tzu puro, fica com pelão. Por isso que a gente vê Shih Tzu aí com pelo no chão. Vou deixar fotos aqui do lado para vocês verem aí exemplares nossos que a gente deixou assim um pelo crescer constantemente. E aí chega a tocar o chão, às vezes passa do chão, né? Então se você souber cuidar e quer ter um Shih Tzu muito peludo, né? Porque acha bacana, tem gente assim até que, olha, eu tenho um Shih Tzu pelão, é quase como uma ostentação, né? Porque a gente sabe o quanto que é difícil cuidar de um Shih Tzu peludo. Então quando a gente vê um Shih Tzu peludo, sabe que aquela pessoa tem bastante trabalho, bastante zelo pelo aquele pelo. Então é verdade, ele cresce, cresce constantemente, você apara e ele continua crescendo. Diferente de algumas raças até que são peludas, mas cresce até um certo ponto, como o Spitz alemão, né? Esse não, esse cresce constantemente, é verdade. Para cuidar do pelo, Léo, eu já ouvi falar que tem que ter escova, ideal, pente, mas falaram que não pode usar rasqueadeira em Shih Tzu. E aí, verdade ou mito? Mito, pessoal, pode sim usar rasqueadeira, você tem que saber usar, tá? Saber utilizar essa ferramenta a seu favor. Se você usar a rasqueadeira de uma forma errada, você vai arrancar muita lã. Então talvez por isso que alguns profissionais não indicam o uso da rasqueadeira, mas não que não possam usar. Eu adoro rasqueadeira. Para filhote, então, eu compro rasqueadeira que tem assim uma almofadinha embaixo. Ó, tá vendo? Essa daqui, ela, você apertando assim, ela afunda, ó, as cerdas. E aí são mais molinhas, então para filhote isso daqui é ótimo para desembaraçar, para dar volume. Se você passar com cuidado, eles chegam a gostar, assim, parece um carinho. Tem bebezinhos que ficam deitados enquanto eu vou escovando, então é muito legal. Para filhote é excelente, quando a gente dá aquele banho no filhote, escova com rasqueadeira para entregar para o cliente sempre vê aquela pelagem volumosa, ó, totalmente desembaraçada, né, no seu melhor potencial. Então você pode usar. É mito isso de falar que rasqueadeira não é para Shih Tzu. É mito. E o uso de colher e roupinha embola muito a pelagem? É verdade? Verdade, pessoal. Shih Tzu, se você colocar uma roupinha, você tem que deixar por algumas horas. Ou colocou hoje que está muito frio para ele dormir, amanhã você tira a roupinha e escova novamente, senão vai embolar muito. E o uso de coleiras, daquelas peitorais, assim, para animais que estão muito peludo, quando a gente chegar em casa, depois do passeio, a gente deve escovar, porque onde está a coleira, assim, debaixo do sovaquinho, às vezes embola demais, então isso é verdade. Tem um Shih Tzu e ele está soltando bastante pelo, ele está fazendo a troca. Porque, Léo, eles trocam pelo, né? Mito, pessoal. O Shih Tzu não troca pelo, tá? Não faz essa troca de pelagem, como o Spitz alemão e outras raças de pelo curto. Por isso que eu comentei que o pelo cresce constantemente. Você imagina, se chegasse até um determinado ponto e ele trocasse, né? Caísse esse pelo para nascer outro, não ia ter aquele crescimento contínuo. Então, não troca, tá? Às vezes a gente acha um pouquinho de lã, né? Rasqueadeira, ou cai enquanto a gente está escovando, né? Ou às vezes até arrebenta, não cai diretamente da raiz, vai partindo, né? Ele vai quebrando, então a gente perde pelagem durante a escovação, mas o Shih Tzu não faz troca de pelagem, nem cai pelo pela casa, olha que legal. Então as pessoas que são alérgicas a pelo, que não gostam de encontrar pelo no sofá, se incomoda muito com a questão do pelo na casa, essa é uma galerinha que ideal, porque não solta pelo, nem faz troca, né? Ah, outra coisa, Léo, eu tô com meu Shih Tzu muito peludo, e aí tá calor aqui, tá verão, mas me falaram que não pode tosar baixinho, porque o pelo é uma proteção térmica, então eu não posso tosar o Shih Tzu no verão?
Mito, pessoal, não é assim, as pessoas não entendem isso direito. Eu já fiz vídeo aqui para o canal explicando. Tem gente que acha assim, olha, o meu tá super peludo, tá um verão, tá calor. Ele não sente calor porque o pelo é uma proteção térmica. Não, não funciona dessa forma. Esse pelão todo cheio aí só é uma proteção térmica se o animal sair e tiver exposto ao sol. Então, ao invés de o raio penetrar diretamente na pele, ele sentir aquele sol direto na pele, o pelo acaba fazendo uma barreira. Então, por isso que fala que é uma proteção térmica, tá? Mas, se você for comparar um shih tzu que está com uma tosa bebê, por exemplo, e um shih tzu que está muito peludo, com pelo arrastando no chão, o que está muito peludo, ele vai sentir mais calor do que o que está com a tosa bebê. Porque o que está com a tosa bebê, ele consegue refrigerar muito mais rápido, se refrescar mais rápido. Então você imagina assim, você sai com dois shih tzu na rua, no sol, né? Que não deveria, mas é uma hipótese. Então a gente sai com dois shih tzu, um está tosado e o outro está muito peludo. O que está muito peludo acaba não recebendo esse sol diretamente na pele. Então ele se protege assim, entre aspas, né? E aí o que está tosado, se tiver com uma tosa muito rente à pele, ele vai receber esses raios, ele sofre um pouquinho mais. Se tiver muito tosado, se tiver com uma tosa muito baixinha mesmo, com a máquina 10, por exemplo, então pode fazer mal aquela pele porque está muito exposta ao sol. Mas em compensação, se eles voltarem para casa e você ligou o ventilador, o ar-condicionado, o animal que está tosado, rapidamente ele volta à temperatura normal e se sente mais à vontade. E o animal que está muito peludo, aquele pelo quente funciona depois como uma capa quente. Então, essa história de, ai, está muito calor, não vou tosar não, porque o pelo está fazendo uma proteção térmica. Não é bem assim. É quase como se você estivesse andando num sol, num deserto. Se você tiver uma capa, você acaba se protegendo para não se queimar, né? Porque por isso que as pessoas no deserto se cobrem, para não se queimar, não ter queimadura mesmo do sol. Mas em compensação, aquela capa ali, eles usando dentro de casa, tá o quê? Tá abafado, enquanto que um tá sem camisa, por exemplo, tá se sentindo muito mais fresquinho, né? Muito mais arejado. Então você pode e deve tosar o seu shih tzu no verão, não tem problema nenhum. Se você não quer tosar, coloque ele em áreas mais frescas, tá? Liga o ventilador, liga um ar-condicionado, deixa ele se refrescar, porque se ele tiver peludo, ele pode sofrer um pouco. Léo, é verdade que os shih tzus têm quase todas as cores? E tem alguns que são todo pretinho, assim, que são sólidos, né? Todo preto, todo marrom. É verdade isso? Sim, pessoal, é verdade. O shih tzu é uma das raças, assim, que tem a palheta de cor enorme, que você pode escolher desde o marronzinho com branco, como essazinha aqui que eu estou segurando, ela vai se tornar uma marronzinha com branco. Pode variar um pouco essa tonalidade do marrom. Mas você pode adquirir também um dourado com branco, um caramelo com branco, um chocolate com branco, ou todo chocolate, um todo preto, ou preto com branco. É, tem alguns que são tricolos, consegue ter assim, na pelagem mais de três cores, e aí vão levando essa cor de tricolo até a fase adulta, que é muito legal. Uns que tem tons assim, meio em cinza. É muito interessante, então isso é verdade. O shih tzu tem várias e várias cores. Léo, e shih tzu todo branco? Eu já vi gente comprando shih tzu sendo todo branco. É verdade que tem todo branco? É mito, pessoal. Não tem shih tzu branco, todo branco não. Ah, Léo, mas minha vizinha comprou um shih tzu que era todo branco. Bom, ou pode ser uma misturinha com outra raça, um maltês, por exemplo, ou até mesmo misturando com poodle, outra raça qualquer, para ele ter nascido todo branco, ou pode ser por acaso, né? Digamos que se essa bebezinha aqui, que é filhote de dois marronzinhos com branco, né? Tanto o pai é marronzinho com branco quanto a mãe, e aí ela não tivesse adquirido, por uma questão de acaso mesmo, nenhuma manchinha aqui no corpo, então ela ia aparecer toda branca, certo? Mas quando ela tivesse um bebezinho, quando ela tivesse um filhinho, o filhinho não ia nascer todo branco porque ela é toda branca. Ia nascer marronzinho com branco, ou da cor do pai. Se o pai fosse preto com branco, por exemplo, ia vir preto com branco, né? Porque às vezes alguns shih tzus nascem assim, todo branquinho,
até filho de preto com branco. Já aconteceu aqui no canil. Uma Shih Tzu nasceu toda branquinha e só uma pontinha preta aqui. Né? Porque ela era filha de uma preta com branco. Na verdade, a coloração dela era preta com branco. Eu avisei isso para a cliente. Eu falei, ó, você está vendo ela toda branca? Você comprou achando que ela é toda branca, mas ela tem essa pontinha aqui preta. Então, se um dia você for acasalar, ela vai fazer filhotinhos preto com branco, porque ela é filha de uma preta com branco. Né? Então, isso é como se fosse uma folha de papel em branco que Deus vai lá, pega lá a misturinha dele e joga. Né? Pode nascer com várias pintinhas, pode nascer sem nenhumas manchinhas, mas todo branco, assim como nasce o maltês. O maltês nasce todo branco. Ele é sempre todo branco. Você não encontra aí maltês marronzinho com branco. Aí um todo branco, aí outro chocolate com branco. Não, o maltês é todo branco. Então isso não acontece para Shih Tzu, tá? Às vezes a gente tem também uns bem clarinhos, que tem umas nuances em areia, assim, só na pontinha da orelha aqui, mas ele é um branquinho com creme, um branquinho com areia, um branquinho com algumas nuances em algum lugar. Mas é, não é todo branco, entendeu? Não tem... Na palheta lá de cores do Shih Tzu, assim, Shih Tzu sólido, todo branco, não tem. Outra coisa que pode acontecer é de nascer um Shih Tzu, assim, albino, né? Como pode acontecer em qualquer raça, até em outras espécies você pode ver um animal todo branco, mas porque é albino, aí é diferente, tá? Isso pode acontecer com qualquer raça, com qualquer espécie, como eu comentei. Outra coisa em relação à pelagem é assim, Léo, é verdade que tosar na tesoura é melhor do que tosar na máquina? E aí, verdade ou mito? É mito, pessoal. Tem gente que tem medo de tosar o seu Shih Tzu na máquina, porque acha que vai engrossar o pelo, que o pelo vai ficar diferente, que vai mudar de cor, que se tosar na tesoura isso não vai acontecer. Isso é mito. Aqui a gente sempre faz tosas mesclando, às vezes, um pouco na tesoura, com um pouco na máquina. Às vezes, eu toso todo o corpo na máquina, direto na lâmina, sem usar adaptadores, e as patas faço na tesoura. E quando o pelo cresce novamente, não fica diferente. Aqui onde que eu tosei, engrossou, e aqui onde que eu tosei com a tesoura, ficou mais fino, não mudou a textura. Não, isso não acontece. É, se eu raspar o Shih Tzu todinho, ele vai... ele não vai mudar. E se eu raspar por parte aqui na máquina e aqui na tesoura, não vai ficar uma parte diferente que a outra. E na máquina, às vezes, fica até melhor. Dependendo de algumas toses, eu até prefiro fazer na máquina. Você pode pedir para o profissional, se você não gosta muito baixinho, usar uma lâmina muito alta ou usar adaptadores que encaixa ali na máquina para poder não raspar tanto. Mas pode usar a máquina sim, sem problema nenhum, que depois quando for crescendo, volta tudo ao normal. Então tosar na tesoura, sendo melhor, né? Ah, porque eu acho que vai ser melhor do que tosar na máquina, não vai estragar o pelo, isso é mito. Agora, por último, uma curiosidade sobre a pelagem do rostinho, que as pessoas fazem muito quando o filhote, as pessoas às vezes não têm paciência e corta esse pelinho do bigode. E aí me perguntam muito assim, Léo, é verdade se a gente cortar o pelinho do bigode aqui, da sombrinha, causa úlcera de córnea? Ou então pergunto, devo cortar o pelo do bigode para que não tenha úlcera de córnea? E aí, verdade ou mito? É mito, pessoal. Tanto se você deixar o pelo crescer, não vai ter problema de causar uma úlcera de córnea no seu filhote, porque aí o pelo vai crescendo, ganha peso e cai aqui para as laterais, né? E vai crescendo constantemente, fica com aquele bigodão lindo que eu vou colocar aqui como exemplo. Outra coisa também que as pessoas ficam com dúvida é se cortou, cortei e agora vai espetar o olhinho, vai causar úlcera de córnea. Mito também. Se você cortou, o máximo que pode acontecer é quando crescer, incomodar novamente aquele pelinho que estava crescendo, que ia desmaiar. A pontinha cortada, ela se torna um pouquinho mais grossa do que a ponta natural. Então, se ela encostar aqui no olho, ela causa mais lacrimejamento, às vezes o animal fica com excesso de lágrima ácida, né? Ou não com aquela mancha, né? Mas fica com excesso, fica todo molhado, porque está encostando aqui na vista do animal. Aí a gente fala, cortou uma vez,
ou você mantém, vai cortando sempre abaixo da linha dos olhos, para que não tenha essa irritação no olhinho, ou você pode ir penteando para baixo, né, e fazer com que cresça novamente. Então, cortar esse pelinho aqui é opcional. Então, é mito que se cortar vai ter úlcera de cone, se não cortar pode ter também, é mito, tá? Eles acabam tendo úlcera de cone, às vezes porque o pelo está incomodando e eles arrastam a cabecinha em algum lugar, ou porque bate alguma coisa no olhinho, até porque a distância do focinho é muito curta, então o focinho não serve assim como algo para proteger, né? Para distanciar o olhinho dos objetos, né? Ele tem essa cabeça assim, ó, braquicefálico, sem focinho nenhum, então o focinho não protege eles de nada, então eles esbarram sem querer, isso que faz, na maioria das vezes, né, para esses acidentes assim de ter úlcera de córnea, ou brincando com outro irmãozinho, ou a unha deles, né, coçando aqui a vista, bate, mas não é por conta do pelo, tá, pessoal? E com isso chegamos ao final, espero que vocês tenham gostado, muito, muito, muito obrigado pelo carinho, eu sempre agradeço aqui porque eu me sinto nessa obrigação de tanta coisa boa que vocês escrevem aí para mim e para minha família, eu sinto essa energia muito positiva vindo de vocês. Então, Papai do Céu abençoe todo mundo aí, toda a família de vocês, tá? O lar de vocês, os bichinhos de vocês, que é muito importante, e que Deus possa me dar sabedoria, conhecimento e força para sempre estar vindo aqui dividindo conhecimentos e tentando ajudar vocês de alguma forma. Vocês me ajudam tanto, né? Dando audiência para esse canal e eu vou retribuindo sempre tentando ajudar vocês. Beijo carinhoso em toda a família de vocês, muito obrigado, e já sabe, se não é inscrito, não tem por que não se inscrever. Se inscreve aí correndo, que logo logo eu vou colocar outro vídeo interessante como esse, tá? Beijo carinhoso em todos vocês, muito obrigado mesmo, tchau, até o próximo vídeo, tchau pessoal.